não quer deixar ninguém cantar não, só ele. Misericórdia, desde as 6 da manhã. É meio-dia. Só marretada. Ele tá fogueando os outros aqui, ó. Os bicharros não param. Não sei qual que foi que cantou aqui. Deu 3 notas. Sem boi. Eu escutei. Cantou umas 4, 5 vezes. Agora não sei se foi o Sadraco ou se foi o... O novo que chegou aí. O coleiro, rapaz, isso aí. É, tá bom pra pôr de cara, hein? Tá bom pra levar até pro torneio. Torneio sei que não dá, né? Mas brincadeiras à parte. Mas não sei não, acho que na roda os caras não vão aguentar não. Olha. Marca uma roda aí com ele. Semana. Deixa o joia aí, rapaziada. Deixa o joia, vai se inscrevendo aí, ó. Maria. Ô, coleirinha do meu sonho. Ah, tá, papai. Ah. Meninão quer dar show. Tá dando show mesmo. Não quer nem saber quem tá por perto. Em cima, debaixo dele aqui, ele tá cantando. Tá nem aí. Trato, rapaziada, isso é trato. O passarinho tava na muda. Eu cuidei direitinho. Aí, tá vendo o resultado? O resultado é isso aí. Quer ficar só dando alpiste pro passarinho e não vira, mano. O passarinho come. Ação, estruzada, come fruta, pendão. Tem neguinho que quer pôr só alpiste, semente pra coleira. É necessário, é lógico, tem que pôr, né? Mas e a farinhadinha? Hã? E o pepino? E a limpeza na gaiola, como é que fica? Depois fica chorando, ai, meu passarinho não quer cantar, por quê? Ah. É nóis, rapaziada, vou ficando por aqui, já tá bom já. Chato também, tava cantando hoje de manhã o resto. Até parou agora, comecei a gravar. Ué, só foi eu falar.
Deixa eu ver agora. Aí. Eita. Ô, coleirinha do meu sonho. É nóis, rapaziada. Deixa o like pra se inscrever aí no canal. Espero os próximos vídeos aí, beleza? Vai ser uns videozão top aí. Então se inscreva. É nóis.